Boletim Coppola. Sejam muito bem-vindos ao Boletim Coppola sobre discursos extremistas, agressividade retórica e incitação à violência, ainda que de forma velada. Essa semana, o Ministério Público pediu o arquivamento de uma notícia-crime contra o youtuber e influenciador Felipe Neto por instigar seus seguidores a cometerem crime. Ano passado, o ídolo infantil, que se refere ao presidente da República como genocida, postou a foto de uma estátua vandalizada em chamas com a legenda "Fogo nos genocidas". Bom, antes de comentar esse episódio, eu queria tratar de um tema relacionado a essa perigosa subida de tom no debate público. Semana passada, eu escrevi um artigo para a Revista Oeste abordando a narrativa do bolsonazismo. E eu acho importante compartilhar alguns trechos e destaques desse conteúdo aqui com vocês. Então vamos falar sobre uma nova forma de banalização do mal e sobre a falta de discernimento de quem compara o governo brasileiro de hoje com o regime nazista do Terceiro Reich. Essa é uma tendência que vem ganhando corpo na imprensa militante e, além de blogueiros como o Ricardo Noblat e de colunistas da Folha de São Paulo como Rui Castro, que insistem em escrever sobre um bolsonazismo imaginário, há articulistas de ascendência judaica que incorrem no mesmo absurdo, como o Ricardo Kertzmann e o Hélio Schwarzman, o que representa um verdadeiro desserviço às vítimas da guerra e do Holocausto. Bom, a primeira coisa que você tem que ter muito clara aí na sua cabeça para evitar ser influenciado por esse tipo de conteúdo malicioso é que essa é uma retórica que se apoia em duas falácias muito conhecidas. A primeira é a falsa equivalência, usar uma similaridade pouco relevante entre duas coisas para fazer parecer que elas são comparáveis na sua essência. Por exemplo, guardadas as devidas proporções, tanto o governo da Alemanha da década de 30 quanto o governo brasileiro de agora são nacionalistas. Ok, essa é a semelhança aparente. Mas no caso da Alemanha de Hitler, o ultranacionalismo estava ligado a um sentimento de supremacia, que estava ancorado no racismo contra não-arianos. Nada a ver com o sentimento patriota do brasileiro, que é inclusivo, que abraça a miscigenação, que respeita outros povos do mundo. Então percebam como no fundamento, naquilo que realmente importa, os dois tipos de nacionalismo são completamente distintos. Mas o argumentador ardiloso, ele põe tudo no mesmo balaio, comparando maçãs com laranjas. Só que além da tal falsa equivalência, existe também nessas narrativas outra falácia, conhecida pela expressão reducio ad Hitlerum. Uma tradução bem livre é reduzir a discussão a Hitler e os nazistas. Esse é um estratagema muito comum no debate público e não é difícil entender por quê. No laboratório da tragédia humana, que foi o século XX, o nazismo garantiu para si o protagonismo como a mais abjeta ideologia da história, juntando elementos fascistas, racistas e imperialistas que mergulharam o mundo em guerra e genocídio. Portanto, a simples menção a Hitler ou ao nazismo já causa repulsa imediata no público, desvia o foco da discussão e cria uma associação negativa. E o pior é que quase sempre funciona. Vejam o desconforto que causa essa imagem publicada no Twitter do Ricardo Noblat, que é ex-Globo, ex-Veja e ex-jornalista. Aqui está o presidente da República, de pincel na mão, transformando uma cruz vermelha, símbolo mundial da saúde, em uma suástica, o símbolo maligno do partido nazista. A legenda diz "crime continuado", sugerindo que a mesma coisa que Hitler fez na Alemanha com o Holocausto, Bolsonaro está fazendo no Brasil com a saúde pública. Olha, você pode detestar o Bolsonaro, mas é impossível negar a imbecilidade dessa comparação. E só um detalhe, isso foi postado em 14 de junho de 2020, antes da segunda onda da Covid, antes da polêmica sobre a aquisição de vacinas e antes da CPI da pandemia. O que prova que, não importa o que acontecesse e quantas pessoas morressem por causa do vírus, as alas mais radicais e mais irresponsáveis da imprensa militante iriam acusar o Bolsonaro de assassinato em massa. Outro exemplo claro de falsa equivalência e reducio ad Hitlerum é essa aqui. Uma capa da revista Isso É, que usou a palavra genocida para pintar um bigode de Hitler no rosto do presidente Bolsonaro. A matéria chama Bolsonaro de mercador da morte e alega que ele patrocinou experiências desumanas inspiradas no horror nazista durante a pandemia e que reproduziu na medicina métodos comparáveis aos do Terceiro Reich, que levaram milhares de mortes por meio de ações cruéis. É isso mesmo que vocês ouviram. Uma comparação esdrúxula entre a saúde brasileira na pandemia e os horrores dos campos de concentração. Você pode odiar o Bolsonaro, mas se isso não insulta a sua inteligência e o seu senso de decência, é porque eles lhe faltam. E o que mais assusta é ver blogueiros e jornalistas de ascendência judaica engrossando o couro. Sobre aquela matéria da Isso É, o Ricardo Kertmann escreveu:
aspas, ao equiparar Bolsonaro a Hitler, revista chama as coisas pelo nome que tem. Para a sorte do autor, nem sempre a gente precisa chamar as pessoas pelo que elas são. Já o Hélio Schwarzman, que foi editorialista da Folha, tem um texto intitulado Bolsonaro e os Judeus, no qual ele alerta para a natureza autoritária do movimento político encabeçado pelo presidente. Pelo amor de Deus, onde que está esse autoritarismo? Todos os direitos, todos, sem exceção, que nos foram tirados nos últimos 3 anos, vieram de decisões do STF ou de decretos de prefeitos e governadores. Você pode abominar o Bolsonaro, mas me apresenta um ato, um discurso dele como presidente em que ele propõe alguma limitação à liberdade individual que já não esteja prevista em lei. Mas enfim, sobre esses blogueiros e jornalistas de ascendência judaica, espanta que o engajamento político deles prevaleça sobre a sua ética profissional e sobre a sua responsabilidade moral de não permitir que o Holocausto seja relativizado por comparações absolutamente infundadas. E para fechar, eu queria compartilhar com vocês a minha decepção pessoal com o talentoso biógrafo Rui Castro, que tem escrito textos infelizes e de mau gosto com títulos como Bolsonazismo e o mais recente Sob o Bolso Reichismo, uma alusão ao terceiro Reich nazista. O subtítulo desse último artigo, publicado pela Folha, é As próximas eleições dirão exatamente quantos brasileiros ergueram o braço dentro da urna. Ou seja, quantos eleitores terão feito a saudação nazista com o braço estendido ao votar. Eu vou ler para vocês a última frase desse texto para que não reste dúvida de que o Rui Castro e a Folha de São Paulo, que aceitou publicar essa barbaridade, insinuaram que milhões de brasileiros são nazistas. Aspas, como não há mais possibilidade de um apoiador do Bolsonaro ser um democrata, as eleições dirão exatamente quantos brasileiros ergueram o braço dentro da urna. Você pode execrar o Bolsonaro, e aqui eu defendo uma ampla liberdade de expressão para que a gente possa mesmo criticar as autoridades públicas, mas chamar os seus eleitores de nazistas é demais, até para os padrões da Folha. Como alguém que já teve o privilégio e a oportunidade de ir a Israel e visitar o Yad Vashem, aquele belíssimo memorial em homenagem às vítimas do Holocausto, eu deixo registrado o meu repúdio a esse jornalismo de quinta categoria que banaliza o genocídio e relativiza o nazismo. A nossa solidariedade a todos os familiares das vítimas de perseguição étnica e religiosa, especialmente na comunidade judaica. No próximo bloco, nós seguimos com O Ódio do Bem, do Felipe Neto, e que escreveu, né, no seu Twitter aquela frase, fogo nos genocidas. Boletim Coppola. Como comentarista político, consumidor de notícias, eu sei que o Brasil ainda é carente de bom jornalismo. Mas não desanime. Nesse oceano de desinformação, ainda existem ilhas de excelência na imprensa nacional. Um exemplo é a Gazeta do Povo, um jornal comprometido com a liberdade. Eu e vários colegas que eu admiro apoiamos a Gazeta como colunistas, escrevendo artigos toda semana. Mas nós contamos com você para nos apoiar como assinante. Acesse gazetadopovo.com.br/caio ou clique no link do descritivo desse vídeo e saiba mais. Muita gente se surpreendeu quando soube que eu estava investindo em Bitcoin, mas o fato é que investidores com perfil conservador têm como prioridade preservar seu patrimônio a longo prazo. E você já viu os números do Bitcoin? Quase 3.000% de valorização em 5 anos e mais de 800% nos últimos 3 anos. Arrojado ou conservador, eu te faço um convite. Abra sua conta na CoinNext e ganhe R$25 para ver como é fácil investir em criptomoedas. É só clicar no link que está aqui embaixo no descritivo desse vídeo ou acessar coinnext.com.br/jp. Bons investimentos! Hoje nós vemos manchetes idênticas em jornais concorrentes. A pluralidade de ideias deu lugar a um consórcio de imprensa responsável pela verdade oficial. Nas redações, checadores de notícia dividem suas baias com criadores de narrativas. Isso quando não são a mesma pessoa. Mas existe uma revista que tem paixão pela verdade, amor aos fatos e respeito pelos leitores. E eu tenho a honra de fazer parte desse time. Acesse revistaoeste.com/caio e assine uma publicação que vai te devolver o prazer de ler sobre política. Você que acompanha o boletim já viu que eu sou um adepto do Bitcoin e das criptomoedas, mas a gente sabe que esses ativos são voláteis. Por isso, eu queria apresentar para vocês, em primeira mão, uma novidade da QR Asset. É o primeiro fundo de índice de finanças descentralizadas do mundo, o QDFI 11, que já está disponível na bolsa e também no seu aplicativo de investimento.
Se você é do tipo que não gosta de colocar todos os ovos na mesma cesta e também não quer perder o bonde dos criptoativos, visite qrasset.com.br/QDFI11 ou clique no link do descritivo desse vídeo. Boletim Copola. Sejam bem-vindos de volta a esse Boletim Copola contra a relativização do genocídio e contra a banalização do Holocausto por meio de comparações ridículas. Comprometido, é hora de tratarmos do ódio do bem nas redes, um expediente praticado com maestria pelo ícone do entretenimento infantil, Felipe Neto, que essa semana conquistou uma vitória importante na justiça. Isso porque o Ministério Público pediu o arquivamento da notícia-crime contra o youtuber por supostamente incitar a violência, instigar seus seguidores a praticarem ilícitos. Ano passado, em mais uma demonstração inequívoca de amor, tolerância e empatia, Felipe Neto compartilhou a imagem de uma estátua bandeirante vandalizada em chamas com a seguinte legenda: "Fogo nos genocidas." 3! Alguns interpretaram a postagem como um estímulo à destruição de patrimônio público. Outros associaram as palavras de ordem à maneira como Felipe Neto já havia se referido ao presidente da República, um genocida. De qualquer forma, o Ministério Público não entendeu dessa maneira e considerou as doces palavras do ídolo infantil como aspas, uma expressão veiculada nas redes sociais para reforçar sua pauta política a fim de angariar mais seguidores e mais visibilidade. Bom, num ponto, o promotor acertou em cheio. O ódio do bem tem mesmo esse condão de atrair atenções e seguidores. E costuma ser bem seletivo. Ou você consegue imaginar o Felipe Neto compartilhando a foto de uma camiseta do Che Guevara em chamas com a legenda "Fogo nos genocidas homofóbicos"? Mas o ponto aqui não é criminalizar a hipocrisia, o duplo padrão ou a falta de discernimento desse youtuber. É mostrar como coisas muito sérias, com significados muito fortes, estão sendo banalizadas e incorporadas pela esquerda ao debate público, sem uma reflexão sobre a influência que elas podem ter nas ações de pessoas ignorantes, radicalizadas ou até com problemas mentais. Quando jornalistas judeus falam que Bolsonaro promoveu deliberadamente um holocausto, quando colunistas da Folha afirmam que os eleitores do presidente são nazistas, quando influenciadores e youtubers celebram atos de violência, você fertiliza o terreno para que a hostilidade retórica migre das palavras para o campo da agressão física. Na cabeça de um Adélio da vida, se ele acreditar que está combatendo o nazismo ou o genocídio, agredir ou matar alguém passa a ser um ato moralmente justificável. E isso é tão óbvio que às vezes eu fico pensando se vocês não fazem isso de propósito mesmo, desejando mal para as pessoas que pensam diferente de vocês. Mas daí eu abro a Folha e leio um artigo chamado "Por que torço para que Bolsonaro morra?" e todas as minhas dúvidas sobre as suas intenções desaparecem. Muito obrigado, não percam a esperança no Brasil e fiquem com Deus. Realização Jovem Pan News.